Bocaiaque não. Pipeline. Pipeline. Pipeline here. Não, Circo. Eu que caio, Circo. Belê. Belê. Cai, filho. Opa, tira o squad aí. Nelson, tá fugiu tudo. Só tá caindo nós. Só tá caindo nós. Oi, meu amor. Oi. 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 Pode falar? Claro. Tem gente. Engaging the enemies. Blood. Nada. Eu? Cadê o bolso? Using adrenaline shot now. Acho que tá com uma ligação com a mulher. Zombies incoming. Daí, ó, tem um lá, ó. Enemy spotted. Tem um aí onde tu tá, aí na tua casa, no andar de cima. Daqui sumiu. Tá aí lá atrás do Bolsonaro, pegando o Bolsonaro pelas costas. Tem um te pegando pelas costas aí, mano. Tá comendo o Bolsonaro aí, pelas costas. Ah, pior que ele tá mutado. Ele tá mutado. A patroa ligou, tinha parado meu jogo, mano. Ainda bem que vocês chegaram. Ó, oh, tem guerra aí, tem guerra aí, bora, bora. Tem guerra aí, bora, bora. Tem um aqui, amigo. Chip terminal is almost ready. Oh, filho da puta, filho da puta. Calma, calma. Calma, calma. Pô, fiquei na alma, fiquei na alma, na alma, na alma. Levanta o Renato aqui, levanta o Renato que eu tô na alma, levanta ele aqui. Tô indo, tô indo. Calma aí, tô pensando, opção. Eu também tô na alma. Tá travando. Tem gente aqui. Tem gente no carro vindo. Aquele carro que atira. Dá mole não, dá mole não. Pô, acabou a minha munição, filho da puta. Nazinha munição. Achou os caras? Achei, já foi. Já foi. Eu tô precisando, achei. Get me down. Engaging the enemy.
Eu tô sem nada, tô sem 12. O Baba me ligou, travou meu jogo. E tá gravando isso, né, rapaz? Tomara que ela não veja. Do nada ela clica lá, quero saber mais sobre o presidente. Aí vai o jogo lá. Presidente fala mal da sua noiva. O pior que não falou. E bora atrás daquele pipoco lá, ó. Bora, bora. Bora, bora. Quem tá tomando tiro? Eu. Eu preciso upar minha habilidade, terra. Porra de barulho aí, você sai no serrarinho. Vamos upar onde? Vamos upar ali nas docas. Tem drone, drone. Drone, drone. Engaging the enemies. Não foge não, filho. Não foge não, filho. Airdrop has been delivered. Airdrop. Tem que cair. Fugiu mesmo. Fugiu mesmo. Enemy down. Vou esperar vocês aqui em cima aqui, eu tô parado. Enemy eliminated. Using adrenaline shot now. The revived flight will arrive in 1 minute. É você de helicóptero, né? Isso. Opa, ali. Explodiram o helicóptero? O Renato explodiu. Agora cuidado, os caras podem estar por aqui. Tô sem 12. Alguém tem munição de escopeta aí? Ah, eu tô de escopeta nessa. Eu quero uma mira X3. Vou pegar a strike agora. Tá na serraria, é? Tem helicóptero vindo. Ah não, é outra coisa. É, ratearam botar o mesmo barulho, filho. Airdrop has been delivered. Airdrop is coming. Tô indo pra casa já, mano. Pra casa já, mano. Beleza. Vamos logar lá. Beleza. Valeu, Black. Valeu. Esse dronezinho não vale, não. Engaging the enemy. Me down. Now, I'm in head. Engaging the enemy. Enemy down. Alguém tem X3 aí, perto? Eu tenho X4. Vamos meter o pé, vamos, gente. Não tem helicóptero. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Um carro. Não tem. Não tem. O Renato tá matando muito lá, ó. Aéreo aqui, ó.
moleques falando de Free Fire. Chip terminal is almost ready. Cada um tá pra um canto, hein? Cada um tá pra um canto. Veio pra cá, veio pra cá. Tô indo, tô indo. Não, Zezinho, tá indo pra onde, Zezinho? Eu tô no lado da safe, filho. É, pior que a safe vai fechar pra não ficar mesmo, né? Então, joga aquele mistério. Eu tô... Tentando carregar. Tem um helicóptero aqui, quer que eu vou pegar vocês? Não, fica aí logo aí pra dar a cover. Tem gente atirando aqui atrás. Não apareceu no mapa ainda não, mas no pelo ouvido. Aqui tá atrás. Espera fechar a safe pra gente saber se vai pra lá mesmo. Não tem como fechar pra cá não. Bem no meio onde eu tô. Ali ó, falei? Bora Renato. Bora lá. Enemy down. He's an adrenaline shot now. Ó o cara caindo ali, ó. Ei, deve ter um squad aqui, acredito. Tem gente. Enemy is near. Enemy eliminated. Vem pra cá, que o moleque caiu aqui. Enemy eliminated. Cara, tem um aqui, ó. Olha o carro. Morreu. Ele tá subindo atrás de você. A gente matou alguém dele. Vou marcar um 10 aqui. E o cara que tá subindo aí é o de drone. Chegou perto ainda não. Pior que eu tô sem. Eu tenho mira aqui, calma aí. Não dá pra ver. O Hatch quer matar desse cara aqui. Chip terminal is almost ready. Cadê ele, ô Nazinho? Não dá mais pra ver. Matou já, o Renato matou. Vambora, que tem 5 segundos e essa dói. The safe zone is collapsing. Airdrop. Caraca, dei mole. The revive flight will arrive in 1 minute. Tem carro ali, ó, lá tem gente. Caraca, dei mole, não consigo voltar mais. Sobe. Tô costa. Eu vi um de carro aqui, não tem carro, né? Aqui, ó. Ou gás. Caiu o Nasa. Caiu o quê? O Nazinho tá on. Tem algum?
Tem um helicóptero aqui no meio. Vamos fazer umas granadinhas fake aqui. Eu tento. Falta 12. Falta 12. Não, falta só 2. Ah, sim, velho. Ah, sim. Cadê esse filho do cão? Pra trás não tá, não. Tava de canhão, é mole. A safe tá fechando. Lá no Bolsonaro. Respeito o presidente, pô. Linda. Vim pegar. Mano, a galera tá inspirada. Puta aí, mano. Eita! Rapaz! Um homem só, que isso? Porra, triste. Vamos tirar print, vamos. Vamos tirar print. Ah, Nazinha é o cara, Nazinha. Pô, Nazinha, a gente sem você, Nazinha.